Ê, Gerson, hein? Cada dia em um lugar mais especial. Hoje está aí no Aquário do Pantanal, na Avenida Afonso Pena. Já tirou já o traje de repórter político. Rapaz, hoje já está com uma polo já pré-final de semana, né? Uma polo assim mais deslocada, descolada, pré-final de semana. Você tomou chuva, parece, meu amigo? Ah, não! Eu tô achando que... Tava te esperando pra lá e acabou de começar a chover por aqui, Zé. Acabei de me molhar aqui debaixo de chuva hoje, vou ao vivo aí pra Três Lagoas. A gente sabe, Israel, que hoje não teve sessão parlamentar por falta de deputados. A gente sabe até o momento que dois deputados do PT estão internados, Zeca e Amarildo Cruz. Então, as informações que temos até agora é que eles estão internados e por falta do número regular ali, mínimo de deputados para iniciar uma sessão, hoje não teve sessão na Assembleia Legislativa. Então, a informação que eu vou levar para você aí é sobre o 8º drive-thru da reciclagem que começou aqui em Campo Grande. Esse drive-thru está acontecendo próximo aqui ao aquário onde eu estou, aqui nos Altos da Afonso Pena também, ali no estacionamento, mais ou menos. Várias tendas e barracas já estão montadas ali para receber o pessoal. Podem vir aqui doar diversos aparelhos, geladeiras, plásticos, pilhas, tudo. Enfim, muitos produtos podem ser descartados por aqui nesse 8º drive-thru da reciclagem que, ao longo de todas essas 7 edições aí, já acumulou mais de 1,5 bilhões de descartes. Então, são muitos descartes importantes, o descarte correto. E também agora eu saí dali do drive-thru, vim aqui para o Aquário do Pantanal, porque aqui está acontecendo também um evento importante para a área da publicidade, aí aqui em Mato Grosso do Sul e também em todo o Brasil. Quem está falando aqui agora é o publicitário Luiz Lara, presidente do SEMP. E ele está falando aqui, então, aqui no auditório do Bioparque do Pantanal, uma palestra com o tema É Hora de Atualizar o Sistema. Ele está falando aí da importância da publicidade, seja para todas as áreas, seja para comunicação, para a área do empreendedorismo. Então, falando aqui também, diversos eventos acontecendo aqui na capital nessa manhã. E como eu disse, já debaixo de chuva aqui em Campo Grande. A chuva já era esperada e agora chovendo bastante por aqui. Pessoal, eu fui pego aqui pela ilusão de ótica. Quando você apareceu aqui no visor, eu imaginei que você estava com uma polo aí descolada aí pelas manchas. Mas aí depois que eu fui botar atenção, até o diretor falou que não, que era que você tinha tomado chuva, você estava molhado aí, rapaz. E essa, hoje essa vida de repórter, né, meu amigo? Eu vou te contar, viu? Não é fácil, não é fácil. Mas a gente gosta do trabalho, graças a Deus. Gerson, muito obrigado aí pela sua participação, uma ótima tarde de trabalho para você. Se cuidem, não vai tomar chuva aí, ficar gripado e amanhã não ter voz para trabalhar não, viu? Uma ótima tarde de trabalho. Pode deixar, amanhã estamos aí de novo, bom trabalho para vocês por aí também.